e a gente continua falando sobre violência policial. A cada dia, a polícia militar mata 9 pessoas no Brasil e ao menos um policial é morto por dia em serviço ou de folga. Esses dados estão no Anuário de Segurança, elaborado pelo Fórum Brasileiro de Segurança Pública, que será divulgado amanhã. Veja na reportagem de Michele Gomes. A polícia brasileira é a polícia que mais mata e a polícia que mais morre. A constatação está no mais recente Anuário de Segurança Pública. Em 2015, 9 pessoas foram mortas por dia no país, vítimas de policiais. O total de 3.345 mortes é 6,3% superior ao registrado em 2014. A letalidade policial brasileira supera de países como Honduras e África do Sul. Muita gente morre. Essa medida de combater com mais violência acaba vitimando mais pessoas e isso só cresce. É onde a gente vai parar com isso. Do outro lado, a violência também atinge um número alto de policiais. Em 2015, foram 393 agentes mortos, em serviço e principalmente fora do horário do expediente. Policiais morrem porque são humanos e porque muitas vezes erram. Erram durante o serviço, erram e às vezes matam porque erram e muitas vezes morrem porque erram. A organização policial tem obrigação de preparar esse policial melhor, né? Porque são situações que são muito críticas e que só mesmo quem está passando por ela é que sabe. Né? Existem profissionais que têm a intenção de fazer a coisa errada? Sim. Claro que tem, como em qualquer outra situação, né? É por isso que não existe uma única solução para esse problema. A major da Reserva da Polícia Militar considera que as altas taxas de letalidade policial e de mortes de policiais são consequências de vários fatores, entre eles a falta de investimento em treinamento adequado à corporação. E treinar não quer dizer levar o policial para o stand de tiro, porque isso custa caro, né? Isso leva tempo, mas é introduzir esse tema na conversa cotidiana. O comandante precisa deixar muito claro para todo e todos os níveis de comando, né? Que a vida precisa ser respeitada, independente de qual seja, de um criminoso ou não. A major ressalta que as ações letais abusivas da polícia são recorrentes porque tem apoio da população. E o desafio está na mudança dessa cultura violenta que ainda persiste na sociedade brasileira. Voltar muito mais o valor para esse policial, que é o modelo, que é o bom, que age corretamente, né? E esse outro que mata intencionalmente, porque eles existem e é um grupo pequeno, mas eles dão conta, né, de repercutir muito mais essa ação letal que é ilegítima. Esse grupo, ele precisa ser começar desvalorizado. Ele não pode ser a principal referência. Ele precisa ser referência não ser seguida.